Graça e paz, boa noite. Estamos agora nas últimas horas de 2020, último dia desse ano desafiador. Eu quero que você abra sua Bíblia em Êxodo capítulo 14, que você reúna agora os seus familiares e amigos, envie esse link se ainda não enviou para muitos, para a gente ter um momento especial de transição desse ano que está prestes a encerrar. Êxodo capítulo 14, a partir do verso 15, eu vou estar fazendo essa leitura. Diz assim: disse o Senhor a Moisés, por que clamas a mim? Dize aos filhos de Israel que marchem, e tu levanta a tua vara, estende a mão sobre o mar e divide-o para que os filhos de Israel passem pelo meio do mar em seco. Eis que endurecerei o coração dos egípcios, para que vos sigam e entrem nele. Serei glorificado em Faraó e em todo o seu exército, nos seus carros e nos seus cavaleiros. E os egípcios saberão que eu sou o Senhor, quando for glorificado em Faraó, nos seus carros e nos seus cavalarianos. Então o anjo de Deus, que ia adiante do exército de Israel, se retirou e passou para trás deles. Também a coluna de nuvem se retirou de diante deles e se pôs atrás deles. E ia entre o campo dos egípcios e o campo de Israel. A nuvem era escuridade para aqueles, e para estes esclarecia a noite, de maneira que em toda a noite este e aqueles não puderam aproximar-se. Então Moisés estendeu a mão sobre o mar, e o Senhor, por um forte vento oriental que soprou toda aquela noite, fez retirar-se o mar, que se tornou em terra seca, e as águas foram divididas. Os filhos de Israel entraram pelo meio do mar em seco, e as águas lhes foram qual muro, à sua direita, à sua esquerda. Os egípcios que os perseguiam entraram atrás deles, todos os cavalos de Faraó, os seus carros e os seus cavalarianos, até ao meio do mar. Na vigília da manhã, o Senhor, na coluna de fogo e de nuvem, viu o acampamento dos egípcios e alvoroçou o acampamento dos egípcios. Emperrou-lhes as rodas dos carros e fê-los andar dificultosamente. Então disseram os egípcios: fujamos da presença de Israel, porque o Senhor peleja por eles contra os egípcios. Disse o Senhor a Moisés: estende a mão sobre o mar, para que as águas se voltem sobre os egípcios, sobre os seus carros e sobre os seus cavalarianos. Então Moisés estendeu a mão sobre o mar, e o mar, ao romper da manhã, retornou à sua força. Os egípcios, ao fugir, foram de encontro a ele, e o Senhor derribou os egípcios no meio do mar. E voltando às águas, cobriram os carros e os cavalarianos de todo o exército de Faraó que os haviam seguido no mar. Nem ainda um deles ficou, mas os filhos de Israel caminhavam a pé enxuto pelo meio do mar, sua direita e a sua esquerda. Assim o Senhor livrou Israel naquele dia da mão dos egípcios, e Israel viu os egípcios mortos na praia do mar. E viu Israel o grande poder que o Senhor exercitara contra os egípcios, e o povo temeu ao Senhor e confiaram no Senhor e em Moisés, seu servo. Vamos orar? Deus, em nome de Jesus, nós erguemos essa palavra muitas vezes durante esse ano de 2020, e mais uma vez erguemos, dizendo que é ela que nos governa, em nome de Jesus. Amém. Amém. Talvez você não está reconhecendo esse espaço, mas estamos aqui no apartamento onde teremos o projeto Imersão. Falarei mais sobre isso hoje aqui ou em nossos próximos encontros, mas eu quero falar com você hoje sobre travessia. Já que a gente já está aqui no apartamento, a igreja está fazendo algumas travessias. Estamos perto agora dessa pista principal, então, se você ouviu algum som a mais, estamos aqui ao lado da pista principal da cidade. O nosso encontro dessa noite é um encontro tão especial, um encontro importante. E nesta última mensagem de 2020, eu quero compartilhar com a igreja, com todos que estão assistindo nesse momento, princípios para que possamos avançar e continuar avançando em 2021. Eu também quero ratificar um contexto da nossa igreja local. Desde o início do ano, tenho falado com a igreja que Deus
colocou ao meu coração e ele disse claramente que nós precisávamos ir rápido. Repeti isso algumas vezes nesses últimos encontros, mas como se trata de um fechamento do ano, como esse ano abriu com essa palavra, eu quero encerrar explicando o que podemos entender o que é esse rápido. Eu quero falar sobre tudo que eu reservei no coração, que Deus falou no meu coração. Eu procurei me resguardar para esse encontro, para essa mensagem, procurei me preservar para compartilhar isso com você, porque eu creio que é algo muito relevante para a história da nossa igreja, para esse momento da qual você acompanha essa mensagem. Talvez não seja o melhor sermão que eu já preguei, espero que sim, farei o possível para que sim, dependendo da graça de Deus, mas acredito que é um dos mais importantes que estarei ministrando. Por isso vamos adiante. Eu quero inspirar você, mediante o texto que nós lemos, nós conhecemos o contexto dessa história, de anos de escravidão, de anos de tratamento, de situações extraordinárias de preservação, de Deus levantar uma liderança para estar cuidando desse povo, de Deus estar fazendo intervenções até num cenário onde Ele está gerando um povo em meio a dificuldades. Mas indo adiante, eu quero falar para você, o Deus Altíssimo, o Deus das Sagradas Escrituras, o Deus Todo-Poderoso, o Deus da Bíblia, é um Deus especialista em travessias. Se você começar a estudar esse livro, se você começar a se nutrir dele, você vai descobrir que a Bíblia está contando uma história do início ao fim de uma grande travessia, de uma travessia importante, e esse texto no qual nos ancoramos para a nossa reflexão, a última mensagem do ano, eu quero que você olhe assim para a Bíblia, eu quero que você olhe assim para essa realidade. Estamos em uma travessia, não somente do ano de 2020 para o ano de 2021, mas uma travessia muito maior do que essa. Essa travessia do ano, ela significa muito também. Deus, Ele nos prepara para as travessias. Ele não simplesmente diz que você tem que atravessar a Macedônia para ajudar alguém, Ele não simplesmente diz que você tem que atravessar o mar, Ele não simplesmente fala isso, Ele prepara todos nós para isso. Eu queria que você guardasse isso bem no seu coração, porque nós vamos voltar nesse ponto, no ponto em que Deus é aquele que nos prepara para as travessias. Em meio à nossa escravidão, em meio à escravidão desse povo, Deus é o nosso libertador. Ele está dizendo isso desde sempre na palavra de Deus e nessa história. Ele está se posicionando de uma forma tão clara, Ele está trazendo o seu povo, porque a travessia significa que Deus está nos conduzindo para uma libertação. Esse povo agora está sendo conduzido para uma travessia de um processo que antes era de escravidão, mas agora é de viver uma vida de liberdade com esse Deus. Quantos nesse tempo estão escravos de tantas situações, ainda em meio a um momento tão difícil para toda a humanidade, não conseguem atravessar de uma vida de escravidão para uma vida de liberdade? Esse Deus, que é o Deus especialista em travessia, Ele está te convocando hoje, último dia do ano, talvez última hora do ano, últimos instantes do ano, convocando você: venha atravessar para uma vida de liberdade, saia dessa escravidão. Eu quero que você olhe para o Deus da Bíblia, eu quero que você olhe para o Deus mais que vencedor, eu quero convidar você a olhar para as realizações, para os feitos de Deus perfeito. Eu quero que você olhe para esse Deus agora, até a eternidade, para que você possa revigorar o seu coração, para que em mais uma aula do nosso Mestre, do nosso Pai Celestial, do Mestre Divino, você possa acreditar. Deus é especialista em travessia. Talvez você não atravessou, está paralisado, não consegue ir adiante. Deus está chamando você hoje para fazer uma travessia. Eu não sei qual é a realidade da sua vida. Eu conheço a realidade geral da qual todos nós estamos enfrentando. Então eu quero convocar você a segurar as mãos desse Deus e ir adiante com Ele. Deus, para essas travessias, Ele que é o especialista, Ele passa as instruções a Moisés. Moisés, ele se mantém fiel até esse momento aqui, às instruções que ele deveria seguir para que tudo fluísse. Mas isso não quer dizer que Moisés teve uma vida tranquila. Pelo contrário, Moisés, ele precisou enfrentar a Faraó, a maior oposição constituída na terra naquela época. A maior oposição que nesse momento, uma liderança de um povo ainda que estava em crescimento, poderia enfrentar, uma liderança equipada com cavaleiros, com armas de guerra, com realmente uma opressão,
Faraó era esse inimigo, essa grande oposição. Mesmo Moisés seguindo as instruções, ele precisou enfrentar essa grande oposição. Outra coisa, Moisés não enfrentou somente Faraó, Moisés enfrentou o seu próprio povo. O inimigo também que incomodava a Moisés se chamava também povo. Ele precisou também lutar certamente contra a sua própria vontade. Então, diante desses três grupos de inimigos ou de situações adversas, Moisés tem que enfrentar Faraó, tem que enfrentar o seu próprio povo e certamente lutar contra a sua própria vontade, contra os seus questionamentos, contra aquilo que passava no seu interior. Mas eu quero dizer algo para você: o Deus especialista que passou as instruções para Moisés e está passando para você agora, nessa noite, ele mostra o seguinte: a maior oposição da terra não é sequer tão grande quanto as águas de um mar. Faraó não pôde vencer uma criação de Deus. Ele não pôde vencer as águas do mar. O que aparentemente era um inimigo, era um povo que estava, na verdade, desesperado por socorro. Um povo que queria apertar um botão e sair logo daquela realidade. Na verdade, eles precisavam de uma direção para a travessia. E nesse momento conturbado ao qual o povo passa tantos anos na escravidão, mesmo sendo conduzido para uma libertação, esse povo não estava acostumado a seguir esse tipo de liderança que não fosse opressora. Moisés era um líder separado por Deus, então ele dava os direcionamentos sem colocar as pessoas em escravidão. Eles não estavam acostumados a viver esse ambiente de liberdade. Mas diante das instruções e desse povo também que buscava salvação, Moisés, ele precisa lutar também contra a sua própria vontade. Certamente vemos em textos para frente que Moisés revela que no seu coração passava algumas coisas que ele desejava, mas a maior oposição da terra não era tão grande quanto o Senhor. Um povo perdido que se posicionava questionando, pesando a liderança de Moisés, não foi empecilho para que ele pudesse ali levar as instruções de Deus, e muito menos a vontade de Moisés não era melhor do que a vontade de Deus. Se você quer realmente se aliançar com esse Deus especialista em travessia, você deve saber de uma coisa: esse Deus, ele passa as instruções, e acima de todas as realidades, talvez a sua realidade não seja idêntica de Moisés, idêntica à minha, mas pode ser semelhante. Nenhuma das realidades dessa terra pode estar acima da vontade de Deus. Você precisa realmente acreditar nisso. Durante essa semana, eu estava ouvindo algumas palavras de pessoas que eu admiro, e o pastor Carlito Paz, ministrando um sermão, ele deixou uma frase muito interessante: a sua maior dor será a sua maior especialidade. Talvez esse povo sentiu a dor de ser escravo, depois sente a dor de se deslocar de um lugar onde eles sabiam como as coisas funcionavam, mesmo em meio à escravidão. E eles agora vão sentir uma dor diferente, mas é a dor da libertação, é a dor de algo novo. A sua dor será a sua maior especialidade. O que você está atravessando agora não é somente a pandemia, não é adequado encarar isso somente em termos do que aquilo que seus olhos veem, daquilo que seus olhos ouvem. O que você está atravessando agora é a prova de que você pode obedecer a Deus em qualquer tempo, em qualquer momento, seja Faraó perseguindo você, seja o próprio povo descontente, ou seja, a sua vontade lutando contra as instruções de Deus. Você está provando em meio a essa pandemia que você é capaz de fazer essa travessia guiado pelo Senhor. Você está provando que você tem um espírito obediente, que você é orientado pelo Mestre. Você está provando que foi Deus que te ordenou fazer isso. Por isso você está continuando, por isso você está ouvindo essa mensagem. Deus está tornando você um especialista como Ele. Siga as instruções. É um preparo, é um privilégio. Outras questões que passaram na minha cabeça acerca desse momento é que eu me sinto privilegiado pelo seguinte: quando eu era criança,
eu ouvia as histórias bíblicas e eu pensava assim, poxa, eu queria estar nesse momento em que Davi estava cravando aquela pedra na testa do gigante. Eu queria estar naquele momento, talvez como esse, quando as águas do mar ali estavam se abrindo e o povo passando naquele terreno seco, milagrosamente. Eu queria estar lá vendo muito perto os discípulos naquele barco. Mas escuta uma coisa, nós nascemos nessa realidade para esse momento, e eu me sinto privilegiado, porque esse Deus nos fez nascer nesse momento, esse Deus que é especialista em travessia, nós fomos ordenados nesse momento para trabalhar como pastor, para cuidar de um rebanho, para discipular, para cuidar da família. Isso quer dizer que para esse tempo Deus preparou você para vencer. Deus não tem um projeto para a sua vida que não seja realmente a vitória completa. Deus preparou realmente esse povo para passar por aquele lugar, por aquele mar, por aquele milagre que Deus criou ali. Nós nascemos dentro desse tempo, e não foi para ser tragado pelo mar, não foi para viver como escravos, mas foi para vencer, porque fazemos parte do projeto de Deus. Porque esse povo pôde desfrutar dessa travessia, porque eles eram um projeto de Deus. Porque você está atravessando esse ano, e Deus tem coisas para você agora em 2021, e em muitas outras coisas para frente, é porque você faz parte de um projeto de Deus. Mas do que, pastor, eu preciso para as travessias? O que esse texto traz como princípio para que eu possa realmente viver as travessias? Você precisa de uma entrega total, eu preciso de uma entrega total. E para entregar-se completamente, às vezes a gente precisa passar por momentos de dores, momentos de escassez. O que eu quero dizer com isso? Nós precisamos enfrentar restrições, nós precisamos reconhecer que sem Ele nós não somos nada. Ele é a totalidade daquilo que nós precisamos, e nós precisamos nos entregar a Ele em totalidade também. Mediante esses momentos, nós ficamos suscetíveis à entrega total. Veja que maravilhoso é passar assim por um cenário de provação. Veja o que esse povo está agora enfrentando. Eles não tinham outra opção que não fosse a entrega total. John Bunyan, ele diz o seguinte: é mais fácil vigiar uma ou duas horas do que ficar alerta um ano inteiro. É mais fácil professar a fé da boca para fora do que ser fiel à doutrina até o fim. Que frase interessante. Ele diz que é mais fácil vigiar uma ou duas noites do que ficar alerta um ano inteiro. Eu estou feliz, porque eu vejo que há um povo que ficou alerta o ano inteiro, vai continuar alerta porque se entregou completamente a Ele. Deus não chamou você para uma travessia de um momento, Deus não chamou você para uma experiência pontual. Ele precisa que você se entregue completamente, para que durante essa trajetória da sua vida, não somente no ano de 2020, 2021, 2022, para onde o Senhor vai nos conduzir, nós precisamos ter entrega total a todo momento. Pensando em travessia, eu me lembrei que na minha infância, por volta de 9, 10 anos, eu me lembro que alguém me ensinou a atravessar a rua, aliás, me ensinou duas coisas importantes no mesmo momento. Essa pessoa me ensinou a atravessar a rua, foi a primeira coisa. Essa pessoa foi a Ana Beatriz. Ela ensinou para mim como fazer aquela travessia da rua. E a rua, né, um fato curioso, é aquela rua da Casas Bahia, ali tinha um mercado Guanabara, onde é hoje a Casas Bahia, e a gente atravessou algumas vezes, não sei se 3 ou 4 vezes, a rua para lá e para cá, e ela me explicando como se devia atravessar a rua. Então algumas vezes ela fez isso na mesma rua, e no final daquela aula lá de travessia de rua, ela viu que o meu cadarço estava desamarrado, e eu aprendi também ali a amarrar o cadarço. Mas o que isso quer dizer? Que história é essa? Qual é a conexão disso? É uma coisa simples que Deus me lembrou durante o preparo dessa mensagem, uma ilustração da minha vida. Isso me lembrou também de coisas profundas, porque algumas vezes nós atravessamos a mesma rua esse ano, nós passamos pelos mesmos problemas, repetidas vezes, nós recebemos a mesma notícia, até que creio que aprendemos a atravessar a rua em 2020. Você vai atravessar essa rua de 2020 para 2021. Você aprendeu coisas nessa travessia, até que você realmente pôde consolidar
lições que Deus trouxe para todos nós nessa travessia, até que eu pude aprender que há um rebanho que atravessa comigo, e eu pude reconhecer, até que eu aprendi que eu só posso atravessar a rua se entregar-me completamente a Deus, até que eu aprendi que Ele não deixa ninguém, como dizem os outros, na pista, Ele não deixa ninguém para trás, até que eu aprendi que eu não devo esquecer de amarrar os cadarços, de deixar os calçados bem firmados no pé. Sabe por quê? Um tombo também machuca. Até que eu aprendi que eu preciso valorizar quem atravessa comigo. Quem esteve nessa travessia com você desse ano? A sua esposa, o seu esposo, os seus filhos, um amigo do trabalho, um parente. Querido, a igreja, os pastores, os discipuladores, valorize quem atravessou com você e entregue-se completamente ao Senhor, porque Ele valorizou você, Ele quis atravessar com você, Ele deixou o seu trono de glória e veio aqui resolver as nossas questões, Ele se apresentou como Salvador para todos nós. Entrega total é algo muito profundo, eu quero te mostrar o que não é entrega total. Em alguns desses versículos, do capítulo 14, verso 12, nós encontramos um trecho assim, o povo falando, mas não seria melhor ficar no Egito do que morrer no deserto? Isso não é entrega total não é assim para poder fazer a travessia. A entrega total ocorre assim, não temais, aquietai-vos e vede o livramento do Senhor que hoje vos fará, porque aos egípcios que hoje vedes, nunca mais o tornareis a ver. O Senhor pelejará por vós e vós vos calareis. Entrega total é aceitar aquilo que Deus mandou você fazer, mandou nós fazermos, e fazermos a travessia sem questionarmos. Entrega total tem a ver com a obediência. Uma boa travessia tem a ver com entrega total. E para essa entrega, pastor, parece que eu não tenho coragem, é muito difícil, mas eu quero dizer que para essa entrega e para essa travessia, Ele nos dá coragem para a travessia. A travessia não é um projeto de Faraó, não é um projeto do Egito, não é um projeto dos soldados de Faraó, é um projeto de Deus. A travessia é um projeto de Deus para você e para mim. Talvez você pense que eu estou falando só da travessia do ano, é só um pretexto essa travessia, que é muito importante, ainda mais nesse momento, mas eu quero falar para você de muitas travessias, a travessia do nosso caráter para ter o caráter de Cristo, a travessia de uma mente tão bombardeada para a mente de Cristo, para a mente aquietada, a travessia da incredulidade para ter uma fé firmada em Cristo. A travessia é um projeto de Deus, é isso que o texto está mostrando. Esse povo que fez essa passagem pelo meio do mar estava aprendendo esses princípios. Não é somente explicado de uma forma natural, está além da nossa capacidade de projetar. Eu tenho certeza que pela cabeça só do povo, eles escolheriam outro caminho, porque tinham outro caminho, mas o Senhor colocou eles nesse caminho. Como ter coragem para a travessia? Se você for obediente e aceitar de uma forma de entrega total que Deus está conduzindo você, a coragem também ela vai ser desenvolvida enquanto você caminha. A coragem também vai ser desenvolvida quando nós vamos vencendo os desafios. Esse povo que ficou na escravidão, e mesmo no caminho da libertação, eles ainda se comportavam como escravos, ainda tinham desejo de retroceder. Agora eles não tinham opção que não fosse avançar. É um povo que precisa ser provado para que receba o encorajamento de Deus. As realizações, aquilo que Deus fez através da sua vida durante esse ano, durante a sua trajetória, durante os projetos de Deus para a sua vida, traz a sua memória agora, querido. Pensa que você atravessou um ano de 2020, que foi para muitos um vale de lágrimas, de dores, de descontentamento. Você atravessou esse ano, louvado seja Deus. Isso se trata de uma grande realização na sua vida e na vida daqueles que te cercam. Quando você vence algo assim, você se sente encorajado por Deus, você sabe que Ele te deu coragem para enfrentar a travessia. E aí eu quero deixar mais uma frase com você: o seu maior medo será a sua maior conquista. Essa sua maior conquista vai ser a sua identidade. Ela vai falar que você veio nessa terra,
Veja que a travessia do Mar Vermelho é um evento de enorme importância para o povo judeu, porque a passagem no meio desse mar, ao chegar do outro lado, nasce uma nação, eles adquirem uma identidade, eles são agora os israelitas. Nós, como cristãos, entendemos que a travessia que fizemos foi a nossa decisão e nos tornamos esse povo escolhido através do batismo, através de receber a fé em Jesus Cristo. Então a travessia te dá coragem, ela te dá uma identidade. Então vencemos muitos medos esse ano e venceremos muitos outros mais. Travessias são oportunidades de viver o extraordinário. É interessante a gente observar, todos nós, como esses israelitas, sentimos receio muitas vezes, sentimos medo, como eu acabei de dizer, mas nessa caminhada ainda podemos fazer alguns questionamentos. Nós podemos pensar que fomos abandonados. Êxodo 13, 21 e 22 diz o seguinte: O Senhor ia adiante deles. Durante o dia guiava-os com uma coluna de nuvem, e durante a noite fornecia-lhes luz com uma coluna de fogo. Isso permitia que eles caminhassem de dia e de noite, e a coluna de nuvem não se afastava do povo durante o dia, nem a coluna de fogo durante a noite. Travessias são uma oportunidade de viver o extraordinário. Deus não abandonou você, nem nos dias de maior dor que você tenha passado, seja nesse ano, anos passados, seja nesse momento e momentos passados, seja nos momentos que virão. O extraordinário de Deus está acompanhando esse povo aqui o tempo inteiro, até quando eles estavam lá, escravidão. Deus fez com que esse povo se multiplicasse e se tornasse forte. Deus criou situações extraordinárias para que esse povo estivesse preparado para a travessia. Algumas vezes a gente não entende assim, a gente ignora que Deus está fornecendo a luz, que Deus está fornecendo sombra, Ele está oferecendo calor para o dia frio, Ele está oferecendo a luz em meio às trevas, Ele está oferecendo a cobertura nos dias de calor intenso, nos dias que a gente está cansado em meio ao deserto. Ele é a nossa cobertura, Ele é aquele que cuida de nós. Certamente que se eles tivessem ficado no Egito, conforme alguns aqui no texto se queixam, aparentemente, com razão, aparentemente, eles jamais teriam essa experiência. Se você decidir ficar onde está, se você não decidir realmente fazer essa travessia, viver essa grande mudança na sua vida, você vai deixar de viver o extraordinário de Deus nessa travessia. A travessia é uma oportunidade de viver o extraordinário de Deus. Veja que, embora a história desse povo fale de muitas travessias, essa aqui é a travessia, digamos que, do nascimento de fato de uma nação, ela estava reservada para um tempo certo, para um momento certo. Dia 31 de dezembro não chegou no dia 25. Sabe o que isso quer dizer? Deus, Ele tem o tempo certo para que as travessias ocorram na sua vida e na minha vida também. Fique atento, porque desde já o extraordinário de Deus já está acontecendo na sua vida. E aí você se prepara para a travessia, porque se esse povo nesse momento duvida que tem que ir de encontro ao mar ali fechado, tem que caminhar naquela direção, era um povo que não estaria preparado, porque não enxergou o extraordinário de Deus. Existem oportunidades de enxergar coisas que Deus está fazendo que são realmente lindas, maravilhosas nas travessias. Observe que em todas as travessias que a Bíblia relata que Deus esteve à frente, e não o homem, o seu povo ou os seus servos sempre encontraram manifestações sobrenaturais, extraordinárias, milagrosas de Deus. Seja em um solo, em terreno seco como esse que eles passavam, seja sobre as águas de uma tempestade como Pedro, seja na vida de um servo que enfrenta algum naufrágio como o apóstolo Paulo, seja em prisão como o apóstolo Paulo, seja em uma caverna como o profeta, seja um gigante sendo enfrentado como Davi, seja um exército a ser vencido, sejam as perdas
essas condições e nenhuma outra pode impedir você e eu de vivermos as ações extraordinárias daqueles que escolhem obedecer e caminhar com Deus, especialista nas travessias. A palavra de Deus, na carta aos Romanos, capítulo 8, verso 35 ao 39, diz o seguinte: quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou angústia, ou a perseguição, a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada, como está escrito: por amor de ti, somos entregues à morte todo dia, somos reputados como ovelhas para o matadouro, mas em todas estas coisas, nós somos mais do que vencedores, por aquele que nos amou. Porque eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Sabe o que é extraordinário? É que nada, nada mesmo pode nos separar desse amor. Pense comigo como essa história infantil que eu relatei aqui. Você está de um lado da rua e do outro lado Deus tem algo reservado para você e para mim. Aceite fazer essa travessia, aceite ser conduzido. Esse ano prova para a gente que nós realmente não temos o controle de nada. Quem tem o controle de todas as coisas é o nosso Senhor. Eu afirmei no início que Deus, Ele nos prepara para as travessias. A gente não pode desprezar o tempo que Ele usa para isso. Ele trabalha. O tempo também é uma ferramenta. É um recurso, sim, que Deus usa. Nós precisamos de tempo para compreender. Nós precisamos de tempo para sermos tratados. Será que esse tempo já foi suficiente para entendermos do que se trata a missão para a qual nós fomos chamados? Será que esse tempo foi suficiente para que nós nos debruçássemos sobre essa palavra aqui maravilhosa, essa palavra de Deus, e disséssemos: Tu és o Deus libertador, é o Senhor que pode fazer eu atravessar essa doença, atravessar essa aflição, atravessar as minhas dúvidas, atravessar as preocupações? Será que esse tempo mostrou para você que é possível fazer essa travessia com Deus orientando você? Alguns relatos bíblicos são muito marcantes. Enquanto os discípulos estavam ali atravessando o mar da Galileia, eles enfrentam uma grande tempestade. E no momento de dificuldade, eles podem enxergar o nosso Senhor Jesus indo de encontro a eles. E ali se opera uma grande maravilha. Pastor, por que Deus permite essas tempestades? Porque Deus permite essas travessias conturbadas para que você reconheça que Ele não é um fantasma, como os discípulos falaram, para que você reconheça que Ele é Deus, para que você reconheça que Ele separou, sim, um anjo de Deus para estar atuando ali no meio do povo. Ele separou ali Moisés, mas quem de fato interviu e fez aquele grande milagre foi a mão poderosa de Deus, até o ponto daquele povo que perseguia o povo de Deus, dos egípcios, falaram: vamos retornar, porque o Senhor é com eles. Querido, quem retorna, quem retrocede na travessia são os egípcios, são os nossos inimigos, são os poderes malignos. Nós avançamos por uma luz gloriosa que nos reserva o Senhor. Nós precisamos, sim, de tempo para compreender, mas eu acredito que nós compreendemos muito acerca do cristianismo, acerca da nossa fé. Eu acredito que nós fomos muito tratados. Talvez uns levem mais tempo para ser tratados, outros menos tempo, mas todos nós fomos tratados nessa travessia. Mas o que de fato me faz estar preparado para uma travessia? Enquanto nós atravessamos esse ano de 2020, nós devemos imediatamente tomar realmente, agora eu digo isso, você realmente pode tomar posse disso, para nunca mais largar o que eu vou compartilhar com você. Sabe quando você está prestes a receber uma pérola?
algo valioso, algo precioso, eu quero que você guarde isso no seu coração. O povo de Israel fez essa travessia. Falei lá no início do sermão, olha, presta atenção, que eu vou falar que esse Deus prepara-nos para a travessia. Esse Deus nos prepara para a travessia. Como Ele preparou o povo de Israel? Você vai se enxergar nisso, e eu me enxergo nisso também. O povo de Israel pôde atravessar toda essa provação, a perseguição, a fúria do inimigo, as dúvidas. Eles puderam atravessar tudo isso, ali o deserto, toda essa situação. Eles puderam realmente fugir da perseguição dos carros de Faraó, dos cavaleiros de Faraó. Eles puderam realmente atravessar tudo aquilo ali, aquele exército equipado, uma grande guerra contra um povo tão frágil. O povo de Israel só pôde literalmente fugir da escravidão, do descontentamento daquele sistema. O povo de Israel só pôde obedecer e aceitar o inexplicável, o impossível, o inimaginável. Porque, se você ler capítulos antes, o sangue do Cordeiro estava sobre essa missão. O sangue do Cordeiro estava sobre essa missão. Um Cordeiro foi morto ali na Páscoa. O sangue foi colocado nos umbrais das portas, das casas. Isso mostrava a diferença da casa do povo de Deus para a casa dos egípcios. O que alcançou os egípcios não alcançou o povo de Deus. Eu não quero que você use isso como uma simbologia torta, não. Eu quero que se aplique corretamente ao seu coração. Todos nós enfrentamos as mesmas aflições. Sendo cristão, eu acho que a gente enfrenta muitas outras ainda mais. Mas eu quero dizer para você que o sangue do Cordeiro, do Deus das travessias, está sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua casa. Você pode dizer: eu tenho um Deus salvador, eu tenho um Deus que me dá o escape, eu tenho um Deus que me dá esperança, eu tenho um Deus que faz eu atravessar o mar, as tristezas, as preocupações, eu tenho um Deus que colocou o sangue dele sobre mim, e eu sou casa de Deus. É diferente como eu trato as travessias, mesmo que elas sejam as mais adversas, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Não se trata agora do cajado de Moisés, mas se trata do cajado do sumo pastor, desse Deus que se entregou como sacrifício, morreu por mim e por você. O Cristo, Ele é um especialista em travessias. O preparo que nós precisamos já está sobre nós. Você precisa, como eu disse, receber isso, colocar isso em prática, caminhar corajosamente adiante, querido, para frente, querido. Nessa travessia é Deus quem vai na sua frente, Ele vai cercando você. Não foi assim que a gente acabou de cantar agora há pouco? Deus vai na frente e abrindo o caminho. Ele vai na frente, Ele vai cercando você. O inimigo, ele não pode enxergar você, porque você está cercado pelo cuidado de Deus. O sangue do Cordeiro Jesus Cristo preparou você para enfrentar qualquer tempo. E a palavra de Deus diz que tempos ainda mais desafiadores virão. Por que nós venceremos? Porque o sangue de Jesus está sobre a nossa cabeça. Ele é o caminho seguro para a nossa travessia. É verdade, nesse tempo, muitos que amamos atravessaram essa vida. Muitos, inclusive, dessa comunidade de fé. Mas eles tinham também o sangue de Jesus sobre as suas cabeças, e agora o que eles desfrutam é uma identidade eterna de filhos, de lavados e remidos pelo sangue de Jesus, a alegria que reserva para mim e para você, que o Senhor preparou de agora até a eternidade. Alguns já alcançaram isso. Nós devemos lembrar que foi esse sangue que nos deu acesso à infinita glória de Deus. A travessia é algo desafiador, é algo que nos assusta, é algo que pode nos preocupar, é algo que faz a gente questionar. Mas, querido, continua depositando a tua fé no Senhor Jesus. Como nós muitas vezes cantamos, a minha fé e o meu amor estão firmados no Senhor, estão firmados, e isso lhe dará acesso à infinita glória de Deus. Até mesmo o coração,
preste atenção nisso. Até mesmo o coração duro de Faraó foi motivo de Deus manifestar a sua glória. Olha o texto mostrando, capítulo 14, verso 4. Endurecerei o coração de Faraó para que os persiga e serei glorificado. Se você passou pela perseguição da qual eu narrei lá no início do ano, eu falei, por que nós temos que ir rápido? Lembra que eu dei o exemplo do leão? Se um leão correr atrás de você, se você estiver cansado, você vai conseguir correr bem rápido. Nesse caso, foi o Senhor que endureceu o coração de Faraó para que perseguisse o povo. Para que o povo fosse. Tem hora, irmãos, que nós temos realmente que sermos empurrados para o propósito. Deus tem um propósito. Mesmo o coração duro de Faraó foi motivo de Deus manifestar a sua glória. O tempo mais difícil e tenebroso, o coração mais duro, ou o coração mais ferido, ou o coração mais cansado, todos podem fazer essa travessia através da glória irresistível, invencível, da travessia que Jesus fez, que inclusive venceu a morte, venceu esse mundo mau, e Ele fala para você, se eu venci, você também pode vencer, porque eu estou na sua vida. Estamos atravessando hoje, também, uma década, e quem disse que as travessias acabaram? Use essa sua experiência de hoje para estar preparado para a travessia que tanto aguardamos. Alguém perguntava para mim no início do ano, pastor, você acha que isso vai acabar rápido? Alguém não, né? Alguns, muitos. Vai acabar rápido? Algumas vezes eu disse, ah, já deve estar acabando. Mas aí eu tomei uma consciência bíblica a respeito disso, que essa tribulação é breve e momentânea. A nossa vida é um sopro, realmente passa rápido. Então é necessário usar essa experiência, dessa travessia desse ano que nos desafiou a nos cuidarmos, a manter a fidelidade em todas as áreas, no nosso lar, na igreja, com as pessoas. Essa travessia nos preparou para muitas outras travessias. Essa travessia deu uma nova identidade a você e a mim. Eu desejo sim a todos vocês um feliz ano novo, e será tão feliz quanto agora, porque nós vamos continuar sendo guiados pela mão de Deus, de um Deus que é especialista em realizar travessias. Por fim, eu quero dizer para você, querido ovelha, como se falasse pessoalmente para cada um agora, não somente para toda a igreja reunida, eu quero dizer para você, cada um de vocês que estão me assistindo aí, que este pastor ama a sua vida, e esse pastor estimulou bastante você a preservar e ir adiante, mesmo com tantos questionamentos que todos nós tivemos, porque só Deus para nos guiar em um tempo que o sangue de Jesus mesmo reluziu sobre nós e o mundo viu que nós continuamos adiante. Eu quero dizer para você, parabéns, porque você chegou aqui. Eu quero profetizar sobre a sua vida as mais ricas bênçãos, sobre o seu lar, sobre o seu marido, sobre a sua esposa, sobre os seus filhos, sobre os seus amigos, sobre o seu trabalho, sobre aqueles que estão atravessando, estão fazendo a travessia do luto para uma alegria. Esse momento vai passar, e você vai ver que Deus esteve presente em todos os instantes. Eu quero agradecer a Deus por uma igreja que, embora fisicamente, presencialmente, não estivesse aqui no templo, durante vários meses, essa igreja esteve ali caminhando, essa igreja esteve ali, um cuidando dos outros, essa igreja esteve firme no propósito. Então, eu quero deixar aqui essa mensagem carinhosa. Muito obrigado por fazer essa travessia junto comigo. O que seria de Moisés sem também aquele povo? Moisés guiou aquele povo, Moisés direcionou aquelas pessoas, e por causa de um trabalho feito em equipe, tudo fluiu bem. Amados, do outro lado do mar, esse povo ainda conquistaria uma terra, mas ainda ia pelejar muito.
E eu quero dizer para você, restabeleça as suas forças no Senhor. Mantenha-se firme na sua fé. Abrace o propósito de Deus na igreja local. E creia que aquilo que o seu pastor está falando para você é direção de Deus. Vamos adiante. Que Deus abençoe a sua vida. Eu quero agora fazer um convite. Talvez durante esse ano, talvez, eu acredito que com certeza, irmãos, me perdoe essa convicção. Você enfrentou dias de provações terríveis. Eu quero orar por você agora. Talvez você estava afastado do Evangelho no último dia do ano, na última hora do ano, você está agora desejando fazer essa travessia da incredulidade para uma fé firmada no Senhor. Talvez agora, no último dia do ano, você não está na sua casa, mas você vai sair agora de casa e vai para a sua família, vai procurar o seu esposo, a sua esposa. Talvez agora, filho, filha, distante do lar, está vendo esse trecho dessa mensagem. Talvez esse agora não seja dia 31 de dezembro, seja um outro agora, um outro momento. Mas você está saindo agora para se reconciliar, para pedir perdão. Talvez agora você está pegando o seu telefone para ligar para alguém, para dizer, olha, foi uma travessia difícil, me perdoe, mas eu estou com você. Talvez agora você está tomando algumas decisões e eu quero orar por você. Deus, em nome de Jesus, eu quero te agradecer por todo esse povo que agora acompanha essa transmissão. Por esse povo que é o povo das travessias, que é o povo, Senhor, que se trata por teus filhos, tua família. Senhor, o Senhor tem nos conduzido em dias difíceis, mas os lugares que o Senhor quer levar são pastos verdejantes e águas tranquilas. Que a esperança nunca saia do nosso coração. Esses agora que tomam a decisão por ti, por caminhar contigo e pedir, Deus, conduza a minha vida agora, porque eu preciso, senão eu ficarei na escravidão do Egito. Deus, em nome de Jesus, eu sei que o nome deles foi escrito no livro da vida. Muito obrigado, nós estamos em festa agora. Esses agora que creem que é o Senhor, ó Pai, é o Deus que cura de todas as mazelas, dos sofrimentos que eles têm no seu interior, ou no seu próprio, na sua própria carne física. Deus, em nome de Jesus, faça atravessar essa dor e conduza para fora dessa tribulação. Deus, muito obrigado. Nós te louvamos por tudo que o Senhor fez durante esse ano. Em nome de Jesus. Amém. Antes de encerrar, quero deixar um abraço em nome da família pastoral, em nome da Josiane, do Davi, e eu quero chamar a Josi aqui. Ela chegou aqui no nosso estúdio de gravação e nós queremos agradecer, queremos realmente dizer que nós sentimos a igreja caminhando junto com a gente, a igreja ali enfrentando, aceitando os desafios. Como o diácono Moacir falou, é uma igreja que aceita os desafios, é uma igreja realmente que foi preparada para vencer a qualquer tempo e em qualquer momento. Então quero aqui junto da minha esposa, né, deixar para você aí esse abraço fraterno dos seus pastores, de toda a equipe ministerial. Que Deus te abençoe, um feliz ano novo. Tchau, tchau, até logo, fique com Deus.